Pessoal, vim hoje aqui na praia para comemorar os meus 105 inscritos. No meu último vídeo, eu comentei que eu tinha 95 inscritos. Então, eu quero para o pessoal se inscrever, porque eu queria chegar nos 100. Pois é, em uma semana eu cheguei aos 105 inscritos. Gente, eu estou muito feliz. Muito obrigado a todos que se inscreveram no meu canal. Espero que vocês gostem. E para comemorar, gente, eu quero oferecer para vocês esse lindo pôr do sol. Dá uma olhada nisso. Saí do serviço correndo para ver se eu conseguia pegar o pôr do sol aqui para homenagear vocês, meus inscritos, que de repente estão me dando a chance de mostrar um pouquinho do que é o Japão. Do que eu vivo aqui, compartilhar com vocês meus momentos de lazer com as minhas plantas, os passeios que eu faço. E eu queria mostrar para vocês, essa aqui é a minha praia, que é pertinho da minha casa. Mas é uma praia assim, para lazer mesmo, churrasco, piquenique, o pessoal vem para pescar, o pessoal vem para passear com o cachorrinho. E para banho mesmo, essa praia aqui parece que ela é bem perigosa. Já morreu uma pessoa aqui que eu já fiquei sabendo. Nunca vi ninguém nadando aqui dentro. E ninguém também de biquíni aqui tomando sol. Aqui é bem tranquilo mesmo. É só para quem quer curtir um pouquinho de paz. Vem aqui, senta. Olha a calmaria disso, gente. Olha esse pôr do sol que tá se pondo. Se eu aguento isso. Muito lindo, né? E olha esse barulhinho do mar, gente. E aqui é muita pedra. Estão vendo que é muita pedra aqui. E a areia, ela é bem grossa, tá vendo? Pedrinhas, né? São bastante pedrinhas, não é areia, são pedras. Olha, tá vendo? Pedrinha. E olha a tranquilidade disso. Vou lá pertinho pra vocês verem. O sol tá se pondo. Olha que lindo. Queria muito que vocês apreciassem isso que estou oferecendo para vocês, meus 105 inscritos. Que venham 205, que venham 305. Quero muito que vocês se inscrevam no meu canal, se gostarem. E ofereço esse pôr do sol para vocês. Olha o mar aqui, gente. Esse mar não é brincadeira. Esse daqui a gente vê que é realmente fundo. Já soube que morreu uma pessoa aqui afogada. É perigoso. Então, pessoal, eu vim só para pegar esse pôr do sol aqui para oferecer para vocês meus 105 inscritos. Estou muito feliz e quero agradecer a Lu Martinez, que foi uma das últimas que se inscreveram no meu canal, a Rebeca Húngaro. Tudo sobre Japão, gente. Tudo sobre Japão. É o Vinícius que tem um canal muito legal.
que ele explica os acontecimentos do Japão. E para nós da comunidade brasileira, muitas pessoas não entendem o japonês. E o japonês do noticiário realmente é bem difícil, nem eu entendo. E a gente acaba esclarecendo as dúvidas com o Vinícius no canal dele, que é tudo sobre Japão. Agradeço ao Denis, que tem um canal também, o Denis Motovlog, que é um canal de moto. Quem gosta de moto e quiser dar uma olhadinha lá, é um canal que ele mostra as motos aqui do Japão, quanto custa, se vale a pena, se não vale a pena e etc. O Plantar e Colher Mini Horta também é inscrita no meu canal. E sempre estamos lá batendo um papo. Eu comento os vídeos dela, ela vai e comenta os meus. E é assim que funciona, né, gente? A gente ter esse contato entre os canais, divulgar os canais, tá? O Plantar e Colher Mini Horta, ela também tem um canal bem legal, que ela mostra a hortinha dela, como ela planta. E é bem interessante. O Clévio Arruda, Mary Garcia, também são os inscritos no meu canal. E a Deizinha, que está sempre comentando também os meus vídeos, gente. Então, eu não vou falar todos, porque tem muitos que o YouTube não notifica, então eu fico sem saber. Mas meus amigos, as pessoas da minha família que são inscritos no meu canal, muito obrigado. E vamos continuar, gente. Eu quero que muitas pessoas se inscrevam. Quero que as pessoas me achem. São poucas pessoas que eu divulgo, sabe? Eu deixo lá o canal e aí as pessoas vão acessando. As que gostam vão lá e se inscrevem. E meu jeito é esse. Eu quero que funcione assim. Então, o sol tá acabando de se pôr, tá indo embora do Japão e chegando no Brasil, pessoal. Então, mando para vocês boas energias, um bom final de semana e que todos aproveitem o sábado e o domingo, descansando bastante. E eu vim aqui mesmo para agradecer a todos, os meus 105 por enquanto. E eu quero que meu canal cresça e, na medida do possível, eu faço meus videozinhos só para as pessoas verem o meu dia a dia mesmo, conhecerem um pouquinho dos hábitos do Japão. E é isso. Agora eu vou embora para casa, tá ficando escuro. Veio um tufão aqui, gente. A praia tá imunda. Cheia de lixo. Olha isso aqui. Isso tava dentro do mar, para você ver, né? Da onde que veio isso? De algum lugar, né? Então, a gente ainda tem que ter muita consciência sobre o lixo jogado de qualquer jeito, né? Japão é um país que recicla e leva muito a sério a reciclagem. Mas mesmo assim, gente, olha isso, tudo trazido com a chuva que deu essa semana. E você vê muita garrafa PET, boia, ferro, que eu nem sei o que que é. Esse toco aqui é a coisa mais linda, gente. Olha isso. Dá até pra fazer uma poltrona, né? Dá pra fazer uma bela de uma poltrona com ele. E olha isso aqui, gente. Quanto lixo. Muita garrafa PET. Muita, muita, muita. E isso foi só um tufão que passou por aqui. Distante, hein? Já trouxe essa enxurrada de lixo. Olha isso aqui. Muita garrafa PET. O que tem de garrafa PET, gente do céu. Que absurdo isso. Então tá, pessoal. Fui. Vou embora. Já tá anoitecendo. Aqui é seguro. Mas ainda tenho o que fazer em casa, né?
Tchau, gente. Fui. Thank you.